O Serviço de Alerta sobre Condições Climáticas da Defesa Civil agora também oferece informações sobre o coronavírus. Para utilizar o serviço gratuito, basta enviar por mensagem o CEP do seu endereço para o número 4199. Quem se cadastrar vai receber informações sobre as bandeiras do distanciamento controlado no estado, que são estipuladas conforme o risco de contaminação e a ocupação hospitalar na sua região. Para se cadastrar no serviço, é só enviar o CEP por mensagem SMS para 40199.